também quero dizer, expressar a minha alegria em ter vocês aqui nesta noite. E fico feliz em que você tenha separado o momento deste dia para estar aqui na casa do Senhor, para juntos aprendermos a sua palavra, louvarmos o teu nome, seu nome, orarmos por nós, orarmos uns pelos outros. Pode ter certeza que isso é muito importante para a sua vida e pode ter certeza que isso dá resultado. Na conversa de pastor, não, isso dá resultado. Pode ter certeza disso. Você que nos acompanha pela mídia aí, um forte abraço para você e vamos adorar a Deus juntos. Nos sentimos honrados em poder estar adentrando a sua casa neste momento. E como tem acontecido, né? O culto da noite tem sido um pouco menos frequentado, mas nós aguardamos que venha mais gente, né? Cada vez que eu vejo iluminar para cá um farol de um carro, eu falo assim, já estou vendo um farol, eu vejo, está chegando mais um ou dois, não é? Louvado seja Deus. A nossa oração é que o Senhor nos abençoe neste momento de culto, embora saibamos que nós somos muito frágeis. Estou me referindo a mim como instrumento para trazer a palavra. Reconheço a minha fragilidade, a minha pequenez, mas eu aguardo as orações dos irmãos. E já há um pregador de uma igreja aqui em São Paulo que já separou um local nas mediações da igreja, nas propriedades, em que, enquanto ele prega, tem, acho que mais ou menos umas 30 pessoas orando. Enquanto o culto é realizado, tem pessoas orando para que Deus abençoe o culto. Copiando assim a Spurgeon, que ele dizia, eu estou aqui, mas debaixo de nós aqui tem 300 pessoas orando. 300 pessoas. Não é à toa que o homem era poderoso, que Deus dava esse poder para o homem. Mas Deus dá o poder, não é o homem que é poderoso. Mas não é à toa. Então eu creio que é muito importante você acompanhar o culto, estar em oração. É muito importante. Eu acho que essas palavras são interessantes para podermos refletir, não é? Muito bem, vamos orar, vamos colocar em pé e vamos orar ao nosso Deus neste momento. E eu vou pedir que nos eleve a Deus nessa oração. Irmão, Dízia, está lá atrás ali. Pique o salmão, salmão, está ali. Vamos orar ao Senhor. Lembramos dos enfermos e agradecendo aqueles que têm tido melhoras, não é? Não é verdade? Louvando a Deus por isso. Deus seja agradecido por isso. Vamos lá. Nosso Deus, nosso Pai, muito obrigado, ó Deus, por essa oportunidade de estar aqui, ó Deus, para louvar e bendizer o teu santo nome. Nesse momento, ó Deus, pedindo uma bênção especial para esse culto, ó Pai, que tu possa estar abrindo nossas mentes e coração para receber a palavra, que ela venha falar ao nosso sustento. Também te peço, ó Deus, pelos enfermos, ó Pai, tenha misericórdia, ó Deus, dos doentes, ó Pai, e irmã Marta, que o Senhor possa estar, ó Deus, no controle, curando e salvando o corpo e a alma, meu Deus. Obrigado também, ó Deus, por aqueles que se recuperaram, Deus. Dai, meu Deus, sabedoria, ó Pai, cada dia para melhorar mais, sendo crente mais fiel, ó Deus. Obrigado por tudo, dai uma noite de paz, nos leve mais para o nosso lar. Em nome de Jesus, eu oro e agradeço. Amém. Amém. Aí de pé, vamos cantar. Cantemos o hino de número 314. 3, 4, 14 estão. Estou seguro. É o título do hino. Vamos cantar com entusiasmo, com alegria, com muito amor no coração. Vamos lá. 314. Você que está em casa pode procurar no Google. Meu coração, Deus, meu coração, descansa no meu coração.
especial nesse instante, que é o hino 452. Cristo satisfaz minha alma. Queiram assentar-se, vamos cantá-lo assentados. 452 HCC. Thank you.
quero que você venha com ele também, tá? Ok? Muito bem, irmãos. Nesse instante nós vamos cantar com as crianças, tá? Vou falar as músicas já. Assim a Karina vai procurando lá também, né? Se não der, também não tem problema, tá? Oi? Não entendi. Ah, esqueceu? Ah, mas tudo bem. Não tem problema. Se tu souber, não tem problema. Vamos cantar o hino dos livros da Bíblia, não é? Vamos cantar. Leia a Bíblia. Se quiser. Ok. E é fácil do quê? É fácil de? Muito bem. Vocês estão. As crianças estão ensinando bem vocês, não é? Verdade? Então vamos lá. Tem mais criança aí? É, tem uns que pensam que não são mais criança, viu? Eu não vou falar quem é, mas tem gente que pensa que não é mais criança. Não é? Então vamos lá. Pessoal, vem aqui, ó. Vocês aí. Pode vir, vem. Vem, ó. Tudo bem, vamos lá. Pode soltar. Não é esse, não. Tá no outro. É fácil de entender.
Não tem? Então vamos cantar esse Fado de Estrela. Porque eu não tenho não sei de qual a letra, tá? E tá difícil lá. Dá pra achar aí um minuto? Vou dar 10 segundos aí. Vai tudo muito bem. Não tá indo muito bem, não. Vamos lá, pode soltar aí que agora foi. Agora tá tudo muito bem. Vamos lá. Mais uma vez, Romanos capítulo 3, de 23 a 25. Vamos ler juntos a palavra de Deus. Não tenha assim nenhuma cisma de soltar a sua voz, tá? Leia com a gente aí, não se preocupa não. Vamos lá, leamos. 23 diz assim, vamos lá. Porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, sendo, pois, justificados gratuitamente pela sua graça, pela redenção que há em Cristo Jesus, ao qual Deus propôs a propiciação pela fé do seu sangue, para demonstrar a sua justiça pela remissão dos pecados antes corrigidos sobre a paciência de Deus. Bem, vamos orar. Pai, obrigado pela tua palavra, que ela abençoe as nossas vidas nesta noite. Assim oramos no nome de Jesus. Amém. Amém. Quero sentar-se. Meus irmãos, eu creio
uma das maiores preocupações do homem, eu não sei se agora, neste contexto que nós vivemos, mas é se eternizar. Não sei quantos já pararam para pensar assim: quando eu partir, alguém vai se lembrar de mim? Será que eu vou cair no esquecimento? Nós fomos feitos de tal forma que não tem como nós não pensarmos no que vem depois. E a palavra de Deus nos mostra claramente que nós temos um elemento dentro de nós que é imortal, que não morre. Ok? Todo ser humano tem um elemento dentro dele que é imortal, que não morre. Assim que fechamos os olhos, esse elemento imortal sai da gente. Eu sei que o assunto não é agradável, né? Pastor, para! Mas é maravilhoso falar sobre isso, porque foi Deus quem fez isso. É maravilhoso falar sobre isso, porque isso traz esperança. É maravilhoso falar sobre isso, porque isso mostra que a alegria que vem depois, a tranquilidade que vem depois, é infinitamente superior a esse inferno que a gente vive aqui. Não é? Então, assim que nós fechamos os olhos, esse elemento sai. E aí a Bíblia diz: ou vai para o céu, ou vai para o inferno. Aí é a parte ruim, não é? Perguntar quem quer ir para o inferno? Ninguém quer ir. Mas se perguntar quem quer viver uma vida de obediência a Deus, poucos querem viver uma vida de obediência a Deus. Feliz daquele que se coloca à disposição de Deus e que se esforça por viver uma vida de obediência a Ele. Não há nada que se possa fazer, humanamente falando, que o homem possa fazer, humanamente falando, para alcançar a salvação. E então aí os homens passam a procurar uma série de artifícios para conseguir essa certeza dentro de si para o que vem depois. Eu tenho um pastor amigo meu, ele já está com mais de 80 anos, já pregou aqui, pastor Salvador Soler. Eu encontrei com ele, inclusive, no começo desse ano. Eu perguntei para ele: pastor, o senhor lembra quando o senhor foi lá na igreja? Aliás, tem uma cartinha ali, ó, uma relíquia ali que nós colocamos ali para vocês verem. Vocês vão saber a data ali. Achamos essa cartinha por aí, de convite para as pessoas, está ali. Pergunta os pregadores, parece que é ele que está ali. Ele falou: eu lembro, não é? Nós nos encontramos lá na Esfirra não, Pizzaria. Aquela pizza diferente, qual é o nome dela? Pizza Hut! Né? Fui buscar ele lá na Pizza Hut, lá no Estadão, para trazê-lo aqui para a igreja. E ele, um dia, conversando, estávamos conversando, e ele falou assim: eu ajudo todo mundo que aparece em meu caminho. Não interessa de que forma vai gastar o dinheiro. Eu sempre tenho trocado no bolso. Às vezes estou saindo da minha casa, eu ajudo. Estou andando pela rua, eu ajudo. Quem me pedir, eu ajudo. Não é? Aí, por quê, pastor? Porque eu obedeço a Bíblia. Não é? Obedeço a Bíblia, tudo bem, é o conceito dele. Mas ele faz isso não para alcançar crédito perante Deus. Ele faz isso porque ele já é um servo de Jesus, ele já alcançou a salvação, e ele faz isso pelo prazer que ele tem de ajudar, de compartilhar, e de alguma forma está beneficiando alguém, não é? Então, é nossa preocupação procurar fazer alguma coisa para ganhar crédito.
Pastor, mas que o senhor está falando? Nós aqui estamos cansados de saber disso. O negócio é tão subliminar, é tão inconsciente, que há muitos crentes que de alguma forma estão procurando agradar a Deus, comprar a Deus de alguma forma. É inconsciente. Não que estejam fazendo alguma coisa errada. Não estou discutindo esse aspecto. Não é? Então, vou ler mais a Bíblia que eu preciso agradar mais a Deus. Vou santificar mais a minha vida que eu preciso agradar mais a Deus. Então, e no fundo nós precisamos procurar saber qual que é a motivação que nos está levando a tomar essa decisão. Não é? Porque, na verdade, você quer, se queremos agradar a Deus, só existe um caminho para agradarmos a Deus. E é isso que vamos tentar discutir através do texto. Tá? É errado você ler mais a Bíblia, você frequentar os cultos, você ser mais assíduo, você chegar na hora, você estudar isso na escola dominical, você cantar com as crianças. É errado? Claro que não. Cantar os hinos? Claro que não. Orar? Claro que não. Jejuar? Claro que não. Não tem nada de errado. Mas a gente tem que procurar saber se nessa motivação, se existe alguma coisa de errado nessa motivação. Não é? Porque não dá para comprar a Deus. Tá? Fica bem claro isso. Não dá para comprarmos a Deus. Porque, mesmo porque, quando a motivação é nossa, quando a motivação é errada, melhor dizendo, a gente cansa. A gente cansa. Sabe por quê? Porque chega um momento, nós não conseguimos ver o resultado satisfatório disto, e a gente para. Você já ouviu alguém dizer assim? Ah, não vou orar mais, não. Eu já orei tanto e Deus não me atendeu. Não vou orar mais, não. Eu sempre sinto um pastor que eu ouvi ele falar, pastor consagradíssimo aí, homem respeitado aí por todos, ele falou assim, teve uma época que eu fiquei brigado com Deus 6 meses. Eu não li a Bíblia nem fazia oração. Mas um pastor, não é? Porque quando a motivação está errada, a gente se cansa. A gente se cansa de vir aos cultos. A gente se cansa de orar, a gente se cansa de ler a Bíblia. E aí nós temos que entender qual foi a motivação que nos levou a nos cansarmos. A motivação foi que essas atitudes vieram de algo carnal dentro de nós e que estava misturado talvez um pouco de espiritual com um pouco de carne ali no meio. E aí chega um momento que a gente desanima. E o que acontece? Muitos vão ficando pelo caminho, muitos vão desistindo, não é? E existe essa decisão errada até com relação à entrada na igreja. A pessoa se convence intelectualmente do Evangelho. Se convencem, se batizam, e chega um momento que ela não foi realmente convertida e acaba se desistindo, indo para o mundo. Aí entra uma outra questão teológica que outra hora a gente discute isso, porque não é o momento da gente discutir sobre isso. A questão da perda ou não da salvação, não é? Isso dá uma briga boa, não é? Eu explico bem isso na classe de doutrinas. Aliás, acabei de explicar isso na classe de doutrinas e a Isadora sabe bem, né? A Isadora, a Cida e os outros aí que têm frequentado a classe. Então, meus irmãos, primeiramente eu queria afirmar, antes de entrar no texto, que a salvação é de graça. Não precisa pagar nada, ela é de graça. Deus deu
ao homem, e Deus dá ao homem, que não tem merecimento algum. Nós não temos merecimento nenhum. E nós vimos aqui em Romanos, no capítulo, no versículo 23, porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Todos pecaram e estão rompidos com Deus. O homem está rompido com Deus. Outrora, estávamos rompidos com Deus. Sabe o que é rompido? Nem de mal é. Não é? Realmente inimigos. O homem, na sua forma natural de ser, ele é inimigo de Deus. Mas você diz assim, pastor, mas eu sou tão religioso. Não interessa, a religião não leva para o céu. Pastor, eu obedeço algumas regras, eu repito algumas mantras durante o dia. Eu rezo o Pai Nosso sempre. Não interessa. Sem você se adequar ao plano de Deus, você é inimigo de Deus. Pastor, mas eu temo a Deus, eu faço o sinal da cruz quando passo em frente a um templo religioso. Você é inimigo de Deus. O homem fora do plano de Deus é inimigo de Deus. Há muita gente dentro do templo, batista, pentecostal, assembleiano, adventista não, esquece. Não é? Mas, eu não acho, eu não acho. Então, irmãos, inimigo dentro dos templos, inimigo de Deus. Inimigo, não é? Então, sabe por quê? A Bíblia diz que nós somos incapazes de atingir o alvo de Deus. Nós somos pecadores. Todos são pecadores. Todos são pecadores. Aliás, para nós, essa é uma declaração humilhante. O próprio Paulo, que escreveu esse texto, ele diz assim, ele diz que ele era o principal dos pecadores, e ele disse: desventurado homem que sou, eu sou um pecador, eu sou o pior dos pecadores. Paulo, o apóstolo Paulo dizendo isso, eu sou o pior dos pecadores. Então, é uma declaração vinda do Espírito Santo, humilhante. Todos pecaram. Sabe o que é todos? Todos. Todos os homens são pecadores. Desde Adão até o que está nascendo agora, saindo do ventre de uma mulher, nesse momento, já é pecador. Então, é muito humilhante. Os gentios, já falei de algumas religiões aí, tinham suas religiões, mas as suas religiões não podiam justificá-los. Os judeus se julgavam homens também de uma religião muito boa, mas ficavam além das exigências de Deus. Então, dentro desta declaração bíblica, há uma regra sem exceção. Não há ninguém que faça o bem. Portanto, se você aí, sentadinho, se acha muito bonzinho, se acha um cara legal, põe o teu rosto sobre a Bíblia e ela vai dizer para você: você é pecador. Eu gosto muito das frases de Billy Graham, no sermão que ele fez em 1960, que ele pregou no Maracanã. Ele repetiu 3 vezes em um momento: I am a sinner, I am a sinner, I am a sinner. You are a sinner, you are a sinner, you are a sinner. Eu sou pecador, eu sou pecador, eu sou pecador. Você é pecador, você é pecador. Você é pecador. Então, irmãos, a gente vê isso. Vamos para a Bíblia, lá em Salmo, capítulo 14, versículo 3. A palavra de Deus diz assim: Salmo 14, 3. Desviaram-se todos e juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem. Não há um sequer, ou sequer um, que faça o bem. É a Bíblia dizendo, e não eu. Lá em Romanos capítulo 3, mesmo capítulo que lemos aqui, 12, diz assim: todos se extraviaram
e juntamente se fizeram inúteis. Não há quem faça o bem, não há nenhum só. Paulo aqui talvez lembrando desse salmo, porque Paulo conhecia a Bíblia, conhecia o Velho Testamento. Talvez aqui citando o próprio Salmo 14, versículo 3. Então, olhando para nós, nós somos, claro, humanamente respeitando a vocês, mas seguindo um raciocínio bíblico, quando nós olhamos para nós mesmos, nós somos um fracasso total. Nós podemos concluir que nós carecemos da glória de Deus. A ideia de glória de Deus é assim: nós carecemos de que Deus nos envolva de si mesmo e de alguma forma nos torne aceitos perante a sua presença. Ok? Eu estou falando assim figurado, porque daqui a pouco eu vou entrar no que nos torna aceitos perante a sua presença. Então você e eu carecemos dessa glória de Deus. Precisamos que Deus nos envolva da sua glória. Ou, em outras palavras, precisamos do perdão de Deus. Precisamos da reconciliação com Deus. E muitos crentes também precisam da reconciliação com Deus. Citei agora há pouco um pastor. Tem muito crente brigado com Deus. Tem muito crente desiludido com Deus. E assim, é uma palavra assim, muito direta. Irmãos, vocês que me acompanham pela internet, se tem alguém assim aqui, a gente não pode. Nós precisamos largar de sensibilidade e de criancice. Ah, tá bom, Deus não me atendeu? Também não quero mais papo com ele. Tá bom, Deus não me curou? Também não quero mais papo com ele. Tá bom, Deus não arrumou o emprego que eu queria? Não quero mais papo com ele. Deus não me deu aquilo que eu pedi para ele? Não quero mais papo. Para com isso, irmãos. O apóstolo Paulo, determinado dia, um dia aí pela manhã, abriu a cela dele, um carrasco chamou ele, falou: me siga. E ele poderia naquele caminho dizer assim: olha, é bom a gente conversar, quer dizer para você que eu desisto de Cristo, que eu não quero mais seguir a Cristo, eu vou fazer qualquer outra coisa que vocês mandarem. No entanto, ele seguiu aquele carrasco, e a sua cabeça foi colocada num cepo de madeira, e não sei se foi um machado, se foi uma espada, veio em cima, cabeça para um lado, corpo para o outro. Mas ele foi até o fim. Pouco antes de o matarem, de o assassinarem, ele disse: combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Nós estamos muito sensíveis. Nós estamos muito delicados. Nós somos a geração... Eu sempre converso com o moço aqui na frente, o cabeleireiro aqui na frente, e eu corto ali, tá? Eu fico de olho aqui, quando ele tá vazio, eu falo: posse aí, ele pode. Ele começa alto, um camarada assim, bem comunicativo, né? E ele fala: pastor, essa geração Nutella é terrível. Nós estamos vivendo um momento de geração Nutella, de crente geração Nutella. Não pode falar que é pecador, não pode falar que vai para o inferno, não pode falar que precisa se reconciliar com Deus, não pode falar para parar com isso, seja mais forte, seja mais valente, seja mais lutador, seja mais dedicado, seja mais dedicado, sirva o Senhor com garra, sirva o Senhor com convicção, vamos em frente, vamos nos comunicar mais com Deus, vamos orar mais, mas tudo isso com a motivação certa, não é? Então, aqueles que procuram a igreja para ser feliz, eu quero ser feliz. Não, você está procurando com a sua cabeça, tá? Você quer servir a Jesus, tá? O caminho é estreito. Você vai ser feliz sim, porque Jesus vai te salvar, vai te dar esperança, vai te dar paz espiritual, vai te dar certeza do que vem além. Mas a
às vezes é chicote no lombo. E a gente tem que caminhar, sem chorar. Fazer que nem o nortista. Cala a boca, se tupa. Vamos em frente. Eu já chorei muito. Eu já fui bem mais chorão. Hoje eu estou aguentando mais o negócio. Hoje eu estou aguentando mais, estou mais firme. Mas eu chorava, qualquer coisinha que fazia para mim, eu chorava, como pastor. E eu olho para trás e falo, Senhor, quanta criancice minha. Não é? Tem que ir em frente, irmãos, o chicote está comendo. Não é? Mas vamos em frente servindo ao Senhor com alegria. Aliás, está lá, né? Servir ao Senhor com? E apresentar-vos a Ele com? Vocês sabem. Sabe tudo e não faz nada. A gente não faz nada, sabemos tudo, né? Na teoria a gente sabe. O duro é ali no dia a dia, não é? Quando o cipó está caindo na nossa porta, né? Então, irmãos, nós temos que chegar à conclusão que nós carecemos da glória de Deus. O homem manchou a glória de Deus. E em si, ele está aquém do caráter ou daquilo que Deus, do plano de Deus para a sua vida, por intermédio de Cristo. Então, ele está longe de se tornar um autêntico filho de Deus por si mesmo, não é? Por si mesmo. E aí nós vamos aqui no versículo 24, Paulo diz assim: sendo, pois, justificados gratuitamente pela sua graça, pela redenção que há em Cristo Jesus. Pela graça de Deus nós alcançamos o alvo. Pela graça de Deus nós alcançamos o alvo. É Deus quem derrama graça sobre nós. Não temos nada a oferecer. Nada a oferecer. Somos justificados sem merecer. Justificados pode significar tornar-se puro, tornar-se justo, tornar-se santo. A gente vai lá complementando a ideia. Salmo 73, versículo 13. Salmo 73, versículo 13. Diz assim: na verdade que em vão tenho purificado o meu coração e lavado as minhas mãos na inocência. Ele está dizendo, na verdade eu tenho. Não é você, é Deus. É Deus quem lava o seu coração. É Deus quem lava as suas mãos. É doação da retidão de Deus. Por quem? Por Jesus. A base do sacrifício perfeito de Cristo sob a condição da fé verdadeira. Uma oferta rica somente pela graça, bondade espontânea e desmerecida de Deus para conosco. Em troca do quê? De nosso lado? Nada. Em troca de nada. Deus nos dá a salvação. Redenção. Preço pago para comprar de volta um cativo escravo, tornando-o livre pelo pagamento do resgate. Você estava condenado, eu estava condenado, e Deus pagou o preço do resgate. A partir daí, você se torna filho de Deus. A partir daí, foi Deus quem fez, foi Deus quem deu, foi Deus quem te trouxe de volta para Ele. Você era inimigo, você foi reconciliado, você pode ser reconciliado com Deus, por meio de Cristo Jesus. O simples caminho a esta graça, através da fé, confiança pessoal de que o homem exerce em Cristo, quando aceita a missão salvadora de Cristo. Quando você reconhece que você é pecador, que você não é merecedor, que você é inimigo de Deus, que você só segue o caminho errado, que se você só faz coisa errada, e você diz para Deus: Deus, eu estou assim diante do Senhor. Eu quero aceitar o teu filho, porque eu sei que o teu filho veio para me resgatar. Então, a partir daí,
essa graça desce sobre você, e você é abençoado, e você é salvo, e você passa a ter paz, e você começa a caminhar com segurança na vida. Estava ouvindo, um pastor pregando essa semana, e as pessoas estão desesperadas. O relógio não me aguarda, não me espera. Eu queria travar aquilo lá e dar uma canseira em você daqui, falar tudo que eu quero falar. Mas não dá, né? Infelizmente não dá. Tem que caminhar para o fim. Mas eu estava dizendo que estava com tempo lá no aeroporto, tinha uma viagem para fazer. E falou, vou tomar um café. E ele falou assim, e ele tinha se proposto naquela semana falar de Cristo. E ele é, como todo pastor, é meio maluco. E tinha que falar para a igreja assim, todo mundo testemunhando essa semana. Aonde você for, você vai cantando. Imagina, né? Você cantando na rua, salvo por Jesus Cristo. Aí, meio da rua, né? De vez em quando eu vejo maluco cantar, eu falo, é maluco. Não isso, cantando outras coisas, né? E ele disse, estava no mercado cantando lá um hino, no mercado, cantando um hino, né? Aí alguém falou assim, você é dos nossos. Você é dos nossos, hein? Mas ele estava no aeroporto, voltava ao aeroporto. Estava no aeroporto, vou tomar um café. Falou com a mocinha lá, com a senhora lá, dá um cafezinho. A moça preparou o café, o balcão tinha 5 metros. Mais ou menos. Ela botou o café na ponta do balcão e falou, o café seu está lá. Ele olhou para a mulher e falou assim, pensou, né? Eu vou denunciar essa mulher para a gerência. O café tem que chegar aqui na minha mão. Eu sou pastor. Ela não sabe, mas eu sou pastor. Mas ele falou, Jeremias, ouviu uma voz, Jeremias. Já falei o nome do homem, né? Entreguei o homem. Pastor de uma grande igreja, você fala para o pessoal testemunhar, que negócio é esse? Falando, bom senhor, então não vou denunciar para a gerência não, não é? Mas eu vou dar uma dura nela, porque ó, o café é aqui. Mas ele falou, ele pensou, bom, café é aqui, mas eu vou indo. Aí ele foi, tomou o café, observando aquela senhora, daqui a pouco ele foi pagar no caixa. A senhora olhou para ele olhou para ela e ele falou, filha, eu estou te vendo tão triste, está com algum problema? Ela falou, a moça, uma senhora, você é moça, senhora? Começou a chorar e falou, meu marido está indo embora de casa. Eu não sei nem o que eu estou fazendo aqui. Meu marido está indo embora de casa. E se ele tivesse denunciado ela para a gerência? Sem saber o problema dela. E se ele tivesse brigado com ela, ele perderia a oportunidade de falar que Jesus sabia o que estava acontecendo com ela. Ele perderia a oportunidade de dizer para ela assim, estou orando por você. E aqui fica uma boa pergunta, o que você faria? Vou procurar os meus? Veia, né, irmão? Nós somos assim, nós somos brigando, irmão. Está vendo para que a gente não presta? Opa, traz aqui, senão não pago. Não é assim que você faria? Você está recebendo para isso. Tratar com amor. O que custou o cara ir do outro lado do balcão e pegar o café? Sem denunciar para a gerência. Denunciou nada, sem dar bronca. Depois da oportunidade, você está com algum problema? E pôde falar para a mulher que Jesus amava, que Jesus sabia, e que ele iria orar por ela. Queridos, Deus assim também nos dá o seu perdão. Cristo pagou o preço do resgate. O grande resultado da obra de Cristo é o perdão. É a justificação, é a salvação, é tornar-nos puros mediante o seu sangue, é tornar-nos aceitos perante Deus. E o sacrifício de Cristo nos torna livres da redenção eterna.
Você está brigado com Deus. Jesus Cristo promove a tua reconciliação com Deus. Não adianta dar esmola, não adianta distribuir sua fortuna, não adianta dar sopa debaixo da ponte, não adianta ler a Bíblia para agradar a Deus, não adianta vir à igreja, dar o dízimo, tudo isso com a motivação errada. Nós fazemos tudo isso por amor àquele que nos resgatou, porque nós sabemos que esse é o nosso dever. Claro, ele vai apreciar, mas não fazer para alcançar graça, porque nós já alcançamos graça perante Deus, aceitação perante Deus, mediante Jesus Cristo. Terminar rapidinho, para obedecer a hora. O Manuel está mais disciplinado que eu. Parabéns, irmão. Vamos terminar dizendo o seguinte para vocês: não há boas obras que nos capacite para a salvação, tá bom? Depois fala assim: pode me matar que eu entrego o meu corpo para ser salvo. Teu corpo não vale para a salvação. Vale o corpo de Cristo, o teu não. Segundo, é somente pela bondade de Deus em Cristo é que nós, o homem, alcança o perdão para os seus pecados e a salvação. Terceiro, em Cristo, o homem alcança o perdão, alcança a reconciliação, porque ele está brigado, alcança a justificação, porque ele está condenado, e alcança a salvação e a certeza da vida eterna, quando este ente que existe dentro de nós sair do corpo, ele estará para sempre com Deus, porque Jesus Cristo disse para aquele ladrão, aquele homicida, aquele assassino que estava na cruz do Calvário, Jesus falou: hoje você estará comigo no paraíso. Hoje. Então ele morreria naquele dia e já estaria com Jesus, porque ele aceitou a Jesus. Ele falou para o outro: ó, esse aí é inocente, nós somos pecadores. E outra palavra diz para Jesus: eu sou pecador. Quando você está pronto a reconhecer os seus pecados, reconhecer que você não pode fazer nada para ser salvo e aceitar Jesus, você alcança essa bênção que é impagável humanamente falando. E para os crentes em Cristo Jesus, não existe forma de crescimento, de desenvolvimento na vida cristã, de amadurecimento na vida cristã, de poder na vida cristã, se não for por Cristo, tá, irmãos? Muitas vezes nós começamos a crescer na vida cristã e achamos que o merecimento é nosso e a gente cai. Quando você começa a crescer, e eu começo a crescer na igreja, quando você começa a crescer e se tornar um cristão famoso, você se mantenha muito humilde, porque o orgulho é a forma que Satanás tem para te derrubar. Nunca perca a consciência que você e eu somos servos e que tudo aquilo que recebemos, quer fama, quer sucesso, é Cristo quem te dá, é Deus quem te dá, por meio de Cristo. A vida do cristão gira em torno de Jesus Cristo e sua cruz. Ok? Nada por vaidade. O povo vai cantar domingo. Não é por vaidade, é para agradar a Cristo. Você faz um solo aqui, é para agradar a Cristo. Você dá uma aula de escola dominical, é para agradar a Cristo. É por meio de Cristo que Deus te abençoa. É por meio de Cristo que Deus te faz crescer. Quando nós perdemos essa visão e começamos a achar que nós somos bons, o teu final, o meu final, pode ser no mundo, pode ser no banco, pode ser em se tornar um servo inútil. Não é esse o plano de Deus para nenhum de nós. Não é esse o plano de Deus para nenhum de nós. Fechando aqui para encerrar, tá? Que Deus nos abençoe. Que Deus nos faça compreender que sem Cristo não há salvação.
Sem Cristo não há comunhão com Deus. Sem Cristo não há crescimento cristão. E diz o hino, sem Ele, nada eu seria. Sem Ele, Ele, Jesus, nada eu seria. Vamos cantar. 317. Então vamos colocar de pé, vamos cantar. 317, cantor cristão. 320, não é? Que não quer? 20. Eu vi errado aqui? 320, perdão. 320. Cada um responde por si, né? É outra história. E a moça recém-convertida, o namoro não ia bem, ela começou a tomar consciência. Ele trabalhava longe, em outro estado, namoro mais por correspondência, mas quando se encontravam, as coisas não iam bem. E ela orou a Deus e disse assim, Senhor, as coisas não estão bem. Eu quero ser uma cristã que agrade a Jesus. Ainda que eu precise terminar esse namoro, ou noivado, não me recordo. Eu estou disposta a terminar esse namoro, esse noivado, para agradar ao Senhor. E quando os dois se encontraram, ele falou para ela assim, eu quero falar com você. Ela pensou, mas sou eu que quero falar com ele. Ele falou, eu quero falar com você.
Porque na hora que ela orou aqui, Deus falou com ele lá. E ele falou: primeira coisa que eu quero falar com você é que eu quero casar com você. Ela falou: pronto, pensou, eu vim para terminar. O cara quer casar comigo? Mas ele falou: mas antes de mais nada, nós vamos acertar as coisas. Né? Pontuando. Ela: pois é, eu também quero acertar as coisas. Foi pontuando. Então nós vamos ser santos perante o Senhor? Vamos. Vamos orar? Conclusão, terminou ali com oração e com prática de santidade. Prática. Deus quer prática de santidade. Deus está cansado de teoria nossa. É prática de santidade. Amar as pessoas. Eu vou falar para vocês, eu não sei se eu aguentaria aquela moça botar o café a 5 metros de distância de mim. Você também não aceitaria isso? Não querendo julgar. Estou pagando a arrogância, estou pagando obrigação sua. Não é assim, irmão. Nós estamos fazendo tudo errado, tá? Nós estamos fazendo tudo errado. Desculpa ser direto, né? Mas vamos pedir para o Senhor. Deus ouve as orações. O que eu quero salientar é que Deus ouve. Ela falou: Senhor, eu quero acertar a minha vida. Aí Deus falou lá com ele lá. Aí ele falou: Senhor, eu também quero acertar a minha vida. Eu também não, que não sabia, né? Eu também quero acertar, eu quero acertar. E quando os dois se encontraram, o Espírito Santo falou lá e falou cá. O Espírito Santo fala para você. Vamos pedir a Deus que nos ajude? Vamos pedir ao Senhor? Toca um hino aí bem bonito aí. Você vai entregar sua vida ao Senhor. Você vai falar: Senhor, eu não sou nada, sou um pecador. Eu sei que é só por Cristo. É só por Jesus. Diz o hino, é só por Jesus. E é só por Jesus. Vamos lá. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós agradecemos ao Senhor por esse momento de culto. O Senhor sabe quem eu sou. Senhor, ajuda-me a deixar a teoria e praticar obras de santidade perante o Senhor. Ajuda-me a amar o meu próximo, perdoar o meu próximo. Ajuda-me a caminhar uma milha. Ajuda-me a caminhar até o outro lado do balcão. Ajuda-me a testemunhar de Jesus. Ajude a cada irmão aqui, que eu tenho certeza que muitos estão nas mesmas condições que eu estou. Perdoa-me, Senhor, pelo meu orgulho. Perdoa-me, Senhor, pela minha vaidade. Transforma os nossos corações, Pai. Trabalhe cada coração aqui nesta noite. Não pela mensagem poderosa minha. A mensagem poderosa é do Senhor. Se for poderosa, é do Senhor. Se não tiver poder nenhum, é porque é minha. Abençoe-nos, ó Pai. Fala-nos pelo Teu Espírito Santo. Ajuda-nos a termos atitudes de reconciliação com o Senhor. Abençoa a tua igreja. Abençoa cada membro desta igreja que nesse momento aqui não está. Traga um avivamento. Traga um despertamento para as nossas vidas. Dê-nos coragem para tomarmos atitudes
diante do Senhor, mas tudo isso passando por Jesus, pelo mérito dele, tudo isso passando pela cruz. Que ninguém saia daqui nesta noite sem a tua bênção. Nos leve em paz para os nossos lares. Nos guarde nesta nova semana de todo o perigo. Dê-nos força, Senhor, espirituais, emocionais, físicas, para executarmos tudo o que temos que fazer. Nós oramos no nome de Jesus. Amém. Quero sentar-se. Vamos cantar? Meu amor pela cruz, por teu filho Jesus.